Eita, vai não. Vai, que medo da visão. Pega muito a ver, né, mano? Não posso falar, não, porque. Levantou, viu? Levantou, viu? Tá levantando. Tá porra. Isso vai carregar os opiniões, mano. É isso. É. Tenho medo. Você pode sair tranquilo. É, tenho medo, tenho medo. Eu tenho lado depois. Ele vai descer da mata. Foi, pô. Eu desci até de fim, eu caio muito traseiro. Tem que descer mais. Eu mesmo tirar da entrada aí. Eu mesmo saí. Agora vai. Deixei o cano, agora vai. Aí, tá subindo no ar, pô, diante dele. Agora não tô pegando, não. Não tô pegando, não.